والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فستاد الصحيحين صحيح البخاري صحيح مسلم وحديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أكمبانيير دو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم في اليد أبو بكر الصديق ألا ديسي كي أمين دالا كي نوار مسلمانا ألا فيو فيزيتا الله يا أسماء ألا بيرغونتو أبو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم pegou o conselho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dizendo a ele: ó mensageiro de Allah, a minha mãe não é muçulmana e ela veio me visitar. Eu posso ter a relação e a ligação entre eu e ela? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lhe diz: sim, faça a ligação entre você e a sua mãe. Isso demonstra que o muçulmano ele deve manter a relação com seus pais e tratá-los da melhor forma possível, mesmo não muçulmanos. Allah subhanahu wa ta'ala no Alcorão ele disse: e se eles te obrigarem a sair da sua religião, não faça isso, mas se comporte da melhor forma possível com eles nesse mundo. O comportamento da melhor forma, isso significa que você deve visitá-los, deve tratá-los da melhor forma, com as palavras, da melhor forma, com as ações, da melhor forma, nas ligações entre você e eles, e também tratá-los de todas as formas, tipo presenteá-los ou dá-los aquilo que eles necessitam. Isso é uma obrigação do muçulmano com seus pais, mesmo eles não sendo muçulmanos. Isso demonstra para nós que as relações do parentesco elas devem ser feitas entre os muçulmanos e mesmo que os outros parentes, os pais ou outros parentes não sejam muçulmanos, tem que ter essa ligação e deve ser firmada porque Allah subhanahu wa ta'ala exigiu isso para que os laços parentescos sempre continuem e isso é uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala sempre nos encaminhe para o caminho da verdade. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.